O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Quando se completaram os dias para a purificação da mãe e do filho, conforme a lei de Moisés, Maria e José levaram Jesus a Jerusalém a fim de apresentá-lo ao Senhor. Conforme está escrito na lei, todo primogênito do sexo masculino deve ser consagrado ao Senhor. Foram também oferecer o sacrifício, um par de rolas ou dois pombinhos, como está ordenado na lei do Senhor. Em Jerusalém havia um homem chamado Simeão, o qual era justo e piedoso e esperava a consolação do povo de Israel. O Espírito Santo estava com ele. Ele havia anunciado que não morreria antes de ver o Messias que vem do Senhor. Movido pelo Espírito, Simeão veio ao templo. Quando os pais trouxeram o menino Jesus para cumprir o que a lei ordenava, Simeão tomou o menino nos braços e bendisse a Deus. Agora, Senhor, conforme a tua promessa, podes deixar teu servo ir em paz, porque meus olhos viram a tua salvação, que preparaste diante de todos os povos. Luz para iluminar as nações e glória do teu povo Israel. O pai e a mãe de Jesus estavam admirados com o que diziam a respeito dele. Simeão os abençoou e disse a Maria, a mãe de Jesus: este menino vai ser causa tanto de queda como de reerguimento para muitos em Israel. Ele será um sinal de contradição. Assim serão revelados os pensamentos de muitos corações. Quanto a ti, uma espada te traspassará a alma. Havia também uma profetisa chamada Ana, filha de Fanuel, da tribo de Aser. Era de idade muito avançada. Quando jovem, tinha sido casada e vivera 7 anos com o marido. Depois ficara viúva, e agora já estava com 84 anos. Não saía do templo dia e noite, servindo a Deus com jejuns e orações. Ana chegou nesse momento e pôs-se a louvar a Deus e falar do menino a todos os que esperavam a libertação de Jerusalém. Depois de cumprirem tudo conforme a lei do Senhor, voltaram à Galiléia para Nazaré, sua cidade. O menino crescia e tornava-se forte, cheio de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Palavra da salvação. Aleluia.
Queridos irmãos e irmãs, neste dia em que Jesus é apresentado ao templo por seus pais, cumprindo assim a lei mosaica de consagrar todo o primogênito a Deus, o nosso irmão Odilon professa seus votos monásticos temporários. Ele os emite porque seus pais o apresentaram na Igreja do Cristo para receber o sacramento do batismo. Uma vez batizado, não só foi consagrado a Deus, mas pela graça do sacramento, tornou-se filho de Deus. Filho de Deus, pôde irmão Odilon bater à porta do nosso mosteiro para viver a vida do batismo nesse espaço eclesial. Portanto, hoje nossa comunidade o apresenta a Deus para proferir os votos de estabilidade, conversão dos seus costumes e obediência propostos por São Bento, para atingir no futuro a consagração monástica na profissão perpétua e solene. Então, no primeiro momento, seus pais o apresentaram na igreja para o sacramento do batismo e ele se tornou filho de Deus. Agora é a nossa comunidade que o apresenta a Deus para ele proferir os seus votos. Esta festa, cuja data escolhemos para o nosso irmão Odilon professar seus votos, no século VI, por volta do ano 500, tanto em Constantinopla como na Síria, não em Roma, ou seja, nas igrejas orientais, sobretudo em Constantinopla e na Síria, essa festa recebeu a denominação, e com uma palavra grega, que aos nossos ouvidos soa estranho, Ipapanté. O que, que é Ipapanté? É exatamente encontro. Então, no Oriente, eles chamam essa festa da festa do encontro. Nós temos outra tradição, sobretudo no Brasil, chamamos a festa da Candelária, a festa de Nossa Senhora da Luz, enfim. Mas a tradição oriental antiga a chamou de festa do encontro. E ela teve várias denominações ao longo dos séculos na Igreja Romana, até chegar com a reforma do Vaticano II, pelo Papa Paulo VI, com o título de Apresentação do Senhor no Templo. Com efeito, quando Jesus foi apresentado no Templo, houve o encontro de Deus, na pessoa do menino Jesus, com o seu povo. Esse foi o encontro. O encontro de Deus na pessoa do menino Jesus com o seu povo de Israel. E o povo de Israel representado pelo velho Simeão e a profetisa Ana. Eles que aguardavam o reino messiânico, a salvação de Israel. Nesse momento, Deus vem ao encontro de nosso irmão Odilon, representante de todo o povo do novo Israel,
a Igreja do Cristo. Isso é uma constante em relação à nossa fé, à nossa profissão de fé. É Deus sempre que toma iniciativa e vem ao nosso encontro. Ele tomou a iniciativa e veio se apresentar a Simeão e a Ana. Agora ele vem ao encontro de nosso irmão Odilon para receber seus votos. Ele vem ao seu encontro para receber os votos que o sustentarão para que ele seja um sinal profético do segundo encontro de Deus com o seu povo, o encontro definitivo, quando Cristo vier em sua glória no fim dos tempos. Então, nosso irmão deve ser um sinal profético na Igreja, que houve um encontro com Simeão e Ana no templo, ao encontro que o Senhor vem para receber seus votos, para que ele seja um sinal de que haverá o encontro definitivo, quando o Senhor vier consumar a história. Para manter essa vocação profética, porque a vocação cristã e a vocação monástica são vocações proféticas, vocação profética de anunciar a salvação, que já é um fato, através da Igreja que prolonga os gestos do Cristo pelos sacramentos, irmão Odilon contará com o auxílio da graça para viver sua estabilidade pertencendo a esta comunidade reunida em nome do Senhor e a seu serviço. Isso é o específico da regra de São Bento. Nós fazemos voto para viver toda a nossa vida nesse local, com essa comunidade. Ele assumirá uma disciplina de vida, uma forma de vida, que nós a chamamos conversácio, do latim, que é difícil traduzir, mas eu penso que a melhor forma é um modus vivendi, uma forma de vida, né? E uma forma de vida organizada de tal maneira, para quê? Para ele ser continente. Sendo continente, o nosso irmão não irá dividir nem seu corpo, nem seu coração com ninguém. Isso é ser continente, todo de Deus. Não dividir nem o corpo, nem o coração com ninguém. Ele assumirá a sobriedade. No nosso vocabulário monástico não existe a terminologia pobreza. Isso é mais tarde na Igreja. Mas os monges sempre falaram de sobriedade. Ele vai assumir a sobriedade como valor ao usar os bens terrenos. Ele deve usá-los, mas com discernimento, com sobriedade. Optará sempre para ser assíduo ao contato com a palavra de Deus, quer celebrada em liturgia, o que fazemos 7 vezes ao dia, quer meditada em sua cela, na lexio. Ele, contando com a graça, acolherá qual discípulo um método idôneo para o trabalho cotidiano. Para nós é muito importante o trabalho, quer intelectual, quer manual, visando o sustento de seus irmãos e necessitados que nos procuram. E por fim, aprenderá a arte, porque é uma arte, em acolher o hóspede e peregrino que vem para estar nos átrios da casa do Senhor. Entretanto, o nosso irmão, buscando esse ideal monástico,
ele inclinará o ouvido do coração, ou seja, vai escutar com profundidade, ele inclina o ouvido do coração dia a dia para escutar com fé, iluminada pela razão, mas escutar com fé o que o Senhor lhe diz, presente na voz da igreja, presente na voz de seu abade, presente na voz de seus irmãos e presente nas palavras de todos aqueles que Deus fizer passar em sua vida. Eis o aspecto mais profundo da obediência monástica, que começa com o saber escutar com fé. Um monge, que será sempre um novo Simeão e Ana, por sua vida, gestos e palavras, ele canta com arte e devoção a salvação que seus olhos veem. O cântico de Simeão: meus olhos viram a vossa salvação. Assumindo incansavelmente o lugar, o posto de sentinela, para ser em meio ao mundo, como gostamos sempre de acentuar e relembrar, para ser um Maranatá vivente. Sua vida deve ser um grande e contínuo grito: vem, Senhor Jesus. Vem, Senhor Jesus, deve ser a vida do monge e deve ser o sinal profético por excelência do monge. Gritar com a sua vida ao mundo: vem, Senhor Jesus. Pedir o encontro definitivo do Cristo glorioso com toda a humanidade. Pelas preces da Santa Mãe de Deus, caro irmão Odilon, ame, cante, encante-se e renda graças a Deus pela mística e bela vocação que Deus misericordiosamente lhe concedeu. Deus nos abençoe a todos. Caro irmão Odilon, hoje emitirá os votos monásticos e temporários em nossa comunidade. Caros irmãos e irmãs, hoje o nosso irmão Odilon emitirá os votos monásticos temporários em nossa comunidade, unindo sua oblação a de Cristo, que se renova nesta Eucaristia.
em nossas intenções, associemo-nos ao nosso irmão Odilon em sua entrega a Deus pela profissão monástica. Meu filho Odilon, durante o tempo do noviciado, te explicamos a regra de nosso pai São Bento e também as constituições da congregação beneditina Sublacense Cassinense. Após tão longa experiência, estás em condições de decidir se queres ou não abraçar seus ensinamentos e preceitos, conformando por eles a tua vida. Dize-me, pois, se desejas militar sob a regra de São Bento em nossa comunidade. Confiando não em minhas forças, mas na misericórdia de Deus, desejo tudo cumprido. Faze então a tua profissão diante de Deus e da Igreja, prometendo por 3 anos a conversão de teus costumes, a estabilidade e a obediência. Podemos ficar de pé. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. No ano da graça de 2023, no dia 12 de fevereiro, festa da apresentação do Senhor, eu, irmão Odilon Magalhães de Almeida, da Arquidiocese de Natal, prometo por 3 anos estabilidade, conversão dos meus costumes e obediência, segundo a regra de nosso Pai São Bento e as constituições da Congregação Beneditina Sublacense Cassinense da Ordem de São Bento, nesta Abadia da Ressurreição. Diante de Deus e de todos os seus santos, cujas relíquias estão sobre este altar, na presença do Reverendíssimo Dom André Martins e de seus monges, em testemunho, escrevi esta carta de profissão de meu próprio punho e assino-a, confirmando o meu propósito.
Recebei-me, Senhor, segundo a vossa palavra, e viverei. E não serei confundido em minha esperança. Recebei-me, Senhor, segundo a vossa palavra, reviverei. E não serei confundido em minha esperança. Glória ao Pai e ao Filho ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, amém. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que vos revestistes com a fragilidade da nossa carne, abençoai esta veste que nossos pais nos ordenaram usar como sinal de consagração a Deus, e fazei que o vosso filho Odilon, por ela vestido, seja de vós revestido. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebe, irmão Odilon, esta veste, sinal da tua consagração, e guarda interiormente a fidelidade a Cristo, que este hábito manifesta. Pois o amor é de Deus.
e todo aquele que ama, nasceu de Deus e conhece a Deus. É também como o orvalho do que cai suave sobre os montes de Sião, pois a eles o Senhor dá sua bênção e a vida pelos séculos sem fim. Caríssimos, amemo-nos uns aos outros, pois o amor é de Deus, e todo aquele que ama nasceu de Deus e conhece a É nosso costume expressar a nossa alegria pelo irmão que fez a sua profissão monástica, e nós expressamos aplaudindo. Hoje a nossa comunidade está em festa, pois nosso irmão Odilon fez sua profissão temporária. Unidos em oração, invoquemos a Deus nosso Pai, para que o abençoe e o confirme em seu bom propósito, dizendo juntos: Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece.